Olá, corceleiras e corceleiros, tudo bom com vocês? Gabriel aqui na área, canal Corceleiro. E o vídeo de hoje eu vou falar sobre carros jovens. Carros que têm um apelo comercial para o público mais jovens, que foram lançados ali nos anos 70 e no começo dos anos 80. Nos anos 60 houveram alguns modelos de carros populares, né? Com o Fusca Pé de Boi, teve as versões do Gordini, do Cinca, que eram mais populares, que foram feitos para atingir um público maior. E nos anos 70 as fábricas mudaram um pouco o discurso e tentaram atingir um público que era mais jovem, um público que estava ascendendo profissionalmente ou que também iria ganhar também de um pai mais abastado aí, né? Então eram situações de atingir um carro que fosse ao mesmo tempo simples e com estilo, né? Com estilo próprio, que era mais despojado assim, comparado com os outros modelos tradicionais, né, com cromados e frisos, coisas assim. Então eles não tinham esses acessórios, mas em compensação tinha uma coisa bem comum entre eles, que era o tecido do banco, que era algo que era bem, chamava atenção em todas as versões aí. Bem, se você gosta de carros antigos, se inscreva no canal, veja os outros vídeos que eu posto aí, que é um canal focado aqui principalmente em carros antigos nacionais, né? Eventualmente eu mostro também o meu Corcel 2 aí, que é o meu carro aqui, o meu xodozinho, e tem bastante vídeo sobre a nossa indústria, carros nacionais da nossa indústria. A nossa indústria começou lá nos anos 50, né? 50, 60, 70, 80, ali é mais o foco do canal é mais nesse período, beleza, pessoal? Se você não gostou do vídeo, compartilhe com os inimigos, a gente segue firme no YouTube, e se você gostou, curta e compartilhe, e comente também, beleza? Bem, o primeiro da nossa lista aqui, pegando pela ordem cronológica dos carros, foi um Chrysler, lançado em 1974. É o Dodge 1800 SE. O Dodge 1800, que posteriormente foi chamado de Polara, e também conhecido aí carinhosamente como Dodginho também, ele foi lançado em 73, e em 74 a Chrysler tentou fazer esse modelo mais jovem, né, com apelo mais despojado, né? Podem ver que tem os bancos ali, que são um dos diferenciais dessas versões, de todas as quatro versões que eu separei aqui, né? Que é o banco quadriculado, o volante esportivo também é um dos grandes atrativos, e você vê a ausência de frisos, né? A lataria bem lisa, com os para-choques pretos e algumas faixas, né? Alguém, no caso do Dodge, tem a faixa inferior ali, né, uma faixa preta, contrastando com o amarelo do carro, né? É curioso também falar que essas versões eram mais estéticas, né, elas não tinham diferenciais mecânicos, as mecânicas no geral eram iguais ao resto da linha, só que elas traziam essas versões visuais, né, de tecido, de pintura, para-choques, detalhes em preto, né? Mas a mecânica, forma geral, idêntica ao resto da linha dos carros. Aqui, maio de 74, revista 4 Rodas, e um teste com a versão jovem do Dodge, o Dodge SE, 1800 SE. Aqui numa matéria de Flávio Vicenzetto e fotos de Milton Shirata, uma matéria impressa em preto e branco aqui. Não dá pra ver bem direito aqui as cores dos bancos, né? Mas no folder de propaganda a gente consegue ver aí. Então aqui a gente tem o primeiro modelo jovem aqui dessa série, com esse Dodge 1800 SE, com volante esportivo, o para-choque preto, né, que era uma característica de todas essas versões aqui, era o para-choque preto, né, então ele tinha uma pegada um pouco mais esportiva nesse ponto assim, que também era uma questão de economia, né, a questão de pintar o para-choque de preto. Ali você vê com o volante esportivo, os bancos ali quadriculados. O próximo da nossa lista é o Passat, a Volkswagen, que havia lançado o Passat em 74, lançava esse modelo, o 78, Passat Surf, tendo essa referência aí com o Sport Surf, né, geralmente associado a jovens, e assim como na propaganda do Dodge, ele tinha um violão no porta-mala, que você tem uma prancha de surf, no Corcel também a gente vai ver outros acessórios que remetiam à juventude, a esportes, coisas assim, né. Então aqui você vê também um modelo, o primeiro modelo do Passat Surf com os faróis circulares ainda em 78, com o logo de surf na grade, para-choques pretos, roda ali também preta, e os bancos, né, os estofados que traziam esse padrão quadriculado também, que era um dos diferenciais aí dessa versão surf, que foi também em 79 também com os faróis retangulares,
perdendo os bancos na textura e ficando o banco mais sóbrio, o banco todo preto. Que edição da Quatro Rodas de julho de 1978, e aqui temos a primeira versão do Passat Surf. Aqui a matéria de Charles Marzanasco Filho e fotos do Heitor Rui. Essa primeira versão do Passat Surf ainda com os faróis circulares e com os tecidos quadriculados ali, que era um dos diferenciais dessa versão. Assim como os para-choques pretos, também as rodas mais despojadas, né? Um acabamento mais simples. Aqui a gente tem a edição da Quatro Rodas de agosto de 1979, mostrando o Passat Surf. Esse aqui é a segunda geração do Surf, né? Já com os faróis retangulares, diferente dos faróis circulares aí da versão anterior. Aqui numa reportagem de Charles Marzanasco Filho e fotos do grande Cláudio Laranjeira, hein, grande fotógrafo automotivo, aqui mostrando o Passat Surf 79, que já não tinha já os bancos estofados ali, né, o tecido com os quadriculados, né? O padrão, ele ficava mais sóbrio aqui nessa versão aqui de 79. E ali você pode ver o logo na grade da frente. O próximo da nossa lista é um carro da Chevrolet, o Chevette, lançado em 73, assim como o Dodinho também. Ele teve essa versão jeans, que era a versão mais voltada para o público jovem, também trazendo para-choques pretos, ausência de friso. Esse é o único que não tem a roda preta, né? A roda era prateada, assim como o resto da linha, mas tinha esse diferencial do tecido nesse estilo jeans, né? Que era associado às calças, né? As calças jeans também eram associadas aos jovens, e fazia esse modelo aí 79 ter esse diferencial, né? O Chevette não foi o único e não foi o primeiro também a exibir bancos com estofados de jeans. Haviam outros carros também anteriores, já que as fábricas fizeram com esse tecido, inclusive um Fusca, mas nenhum deles foi lançado aqui no Brasil. O Chevette jeans, de fato, foi o único lançado no Brasil. Inclusive esse modelo vinha com um bolso imitando também igual o da calça, ali na parte lateral do banco também. Aqui uma edição de abril de 1979, mostrando o Chevette jeans, só que ele não aparece aqui na capa, mas a matéria está ali dentro. Aqui numa reportagem de Charles Marzanasco Filho e fotos de Cláudio Laranjeira, aqui a gente pode ver um Chevette prata com os para-choques pretos ali, que era uma característica, né, adesivos ali do modelo jeans, e o estofado, que era o diferencial também, né, que mais chamava atenção nos bancos ali, revestidos no tecido jeans. Bem, o nosso último carro da lista é o nosso querido Corcel 2, que ele foi lançado em 1977 com o modelo 78, e ele teve essa versão hobby para o ano de 1980. E ele também trazia todos esses diferenciais dessas outras versões também que eu mostrei anteriormente. Para-choque preto, nesse caso a roda preta também, o tecido texturizado ali, né, bem típico dessa versão. Nas propagandas também a gente pode ver, né, o pessoal indo pra praia, na versão 81 ali, que você tinha o teto solar. Então você tinha esse apelo jovem, um cara jogando tênis, né, uma coisa tipo esportistas, todo esse apelo. Essa versão também tinha uma diferença interessante, que ela trazia suspensão da versão GT. Embora a mecânica fosse idêntica da versão normal de linha, né, podia ser 1.4 ou 1.6, ela trazia a suspensão do GT mais rígida, né, mais firme, mais baixa do que as versões normal de linha. Também trazia o volante esportivo da versão GT e uma chapa de aço escovado no painel, que dava um diferencial bem interessante dessa versão aí também. No segundo ano do Corcel Hobby, em 81, ele já perdeu os bancos também texturizados. O banco ficou só preto também, mais sóbrio, ficou igual do resto da linha também. Foi só no primeiro ano que teve essa versão diferente. Matéria da Quatro Rodas de março de 1980 e a versão jovem de Corcel, que era aí a versão Corcel Hobby. Aqui numa bela versão preta do Corcel, e rara também, né? Difícil ver um Corcel preto. Esse aqui é uma matéria de Cláudio Karsugi e fotos do Heitor Rui, mostrando aqui um belo exemplar aqui do Corcel Hobby. Esse aqui tinha bastante opcionais, aqui a matéria explica que ele vinha com bastante opcionais. Ali você pode ver os estofados quadriculados, né, texturados, com a chapa prateada ali no painel.
o volante esportivo, que era igual ao do GT também, né? O Arrow. E aqui sobre aros no, nas rodas também. Rodas pretas com sobre aro. E o logo do Hobby no, nos paralamas esquerdo e direito. Dos dois lados tinha o adesivo do Hobby 1.6 aqui nesse caso. Aqui o detalhe da parte traseira aqui que tinha o adesivo do Hobby também. Diferente dos os logos que eram de plástico aqui, né, material plástico, esse aqui era um adesivo. Beleza, pessoal? Um grande abraço a todos. Hein? Esse foi um vídeo sobre os quatro modelos em carros por público jovem que as fábricas nacionais aqui fizeram, né? São carros bem emblemáticos. Eles são, hoje em dia, são um pouco, um tanto raros de se encontrar, né? Não são modelos muito comuns. É, alguns não venderam tanto quanto as montadoras, as fábricas imaginavam, né? E algumas características também são bem difíceis de se encontrar hoje em dia, principalmente pelos bancos, né? Aqueles tecidos quadriculados ali, o tecido de jeans, no caso do Chevette, são coisas bem peculiares e bem difíceis de se manter, né? Com os tempos, alguns com restauro, né? Com material, procura do material ali do tecido, consegue fazer bem perto do que era antes, né? Beleza? Fiquem bem, então, pessoal, um grande abraço a todos, até a próxima, então. Grande abraço.